Todos os dias ele ia pra baixo da cama, ele só saía dali quando eu chegava. Ah, que é que tá bem certa. Ela tá mandando arrumar então. Só falando, escolhendo essas porcarias de diamante. Ai, olha o que eu comprei. Olha, viajei. Olha, eu não moro mais aqui. Olha a fraldinha do bebê. Que gostoso. Ainda ali? Ainda. Tá de lado? Tá? Não, eu tô perguntando. Sabe do bocadão? Ainda. Olha que eu não gosto mesmo disso aqui. Eu? Eu amo também, eu amo o teu. Ele tá vendo que tá uma coisa aqui. Olha o Ela vai passar, vai estar fatiando na mídia.
Hehehe.